que assiste no canal, ativa o sininho e deixa a notificação, beleza? Hoje eu vou fazer uma receitinha do café da manhã, do café da tarde, beleza? Top e fácil. Qualquer um em casa sabe lá. Se inscreve no canal, deixa eu ir embora para ver. Quebrar. Primeiramente vocês quebram 2 ovos. Quebra 2 ovos. Dá uma mexidinha. Mexe um pouquinho. Põe um pouquinho de sal. Uma pitadinha de sal. Tá bom. Põe um pouquinho de corante. Ou então põe só sal mesmo, se você quiser. Beleza? Eu pôr um pouquinho aqui, ó. Só para dar um gostinho. Dá outra mexidinha. Vamos. Você pega a manteiga ou margarina, passa um pouquinho na sanduicheira, aproxima a margarina. Pra galerinha ver. Se põe, passa um pouquinho. Leva ela toda, beleza? Vamos lá, põe pra cá. Liga a sanduicheira. Muito mais. Pega, amarra uma mexidinha, deixa ela esquentar mais um pouquinho na sanduicheira. Pode até fechar só um pouquinho, enquanto você mexe o ovo. Põe aqui, deixa agora tá quente. Agora eu vou pôr, olha aí. Põe os 2 ovos. Põe os 2 ovos, pega, tampa e deixa 2 minutinhos. Até daqui a pouco fica olhando meio enquanto, beleza? Aí você pega esses pãezinhos, aí põe aqui, ó. Separa logo que fica mais melhor pra você. Tem presunto e mussarela. Aí deixa separado também, daqui a pouco eu vou usar, beleza? Olha aqui, galera, como aqui já tá ficando. Já tá ficando assim. Daqui a pouco fica melhor, beleza? Agora vamos ver como tá. Aproxima mais, galera. Já tá quase pronto. Deixa assim. Vou pegar os pães, né? Pega 2 pães, põe assim. Esquenta um pouquinho. Só pra pegar um pouquinho. Tira de novo. Faz assim. Você vê. Virou. Vou pôr. Tá filmando ainda? Sim. Mussarela e presunto. Olha aí que lindo que tá ficando. Não tá ficando top? Ó. Dá mais uma fechadinha. E até daqui a pouco de novo. Ó, pega, dá uma outra viradinha. Tá ficando top. Dá mais uma fechadinha só para garantir, beleza? Agora o nosso lanche está quase pronto. Acho que já está pronto. Você querendo, você não querendo, você reparte com 2 pessoas. Não querendo, você faz só assim. Próxima lá. Faz assim. E tá seu lanche. Agora pega o lanche. Põe no prato. Querendo só uma pessoa, então partiu o lanche. Ó,
Dois lanches top. Tá pronto, agora só vamos degustar. Aproxima aí, galera, pela vida. Que delícia. Olha só isso. Top. Um suquinho. Até mais, galera. Um beijão. E fala aí o que vocês vão querer da próxima receita que nós faz. Um beijão e até o próximo vídeo.